Que segue meu canal Digital Imports aí, as importações aí do AliExpress. Chegando mais uma hoje, tá? Se trata-se dessa antena Wi-Fi, né? Um adaptador USB Wi-Fi. Eu comprei uma máquina, esse computador, e eu não queria colocar aquelas placas PCIs de Wi-Fi, aí achei interessante comprar essa anteninha, tá? Demorou um pouco porque o vendedor sacaneou, ele não mandou como eu deveria mandar. O China Post Exchange Mail mandou de outra forma. Vai rolar uma disputazinha de leve. Aqui tá a antena, tá? E aqui o adaptador. Se você vem, enrosquei aqui, ó. Enrosqueou. E aqui tá o adaptador. Nesse computador que eu estou usando aqui, ele já tem um adaptador, porém essa pecinha aqui ela é muito grande. Ela chega a ser maior que um pendrive, maior que um 3G daqueles de internet. Aí eu comprei essa aqui menorzinha. A antena também do outro é mais forte, quer dizer, maior. Não sei se é mais forte, mas eu vou estar fazendo o teste e eu vou tentar fazer o review depois para vocês aí dar uma ligada, tá? Inclusive na sequência desses vídeos que vão entrar, desses vídeos novos que vão entrar aí, vai entrar mais uma peça bem legal para o computador, que eu achei pouquíssimos vídeos feitos no YouTube, e acho vou fazer esse unboxing para a gente estar ligado. Beleza? Você curtiu aí? Ela foi bem em conta. Ela custou 2 dólares e 70 centavos, tá? Cerca de 10 reais. Aqui eu não sei por quanto você consegue comprar aqui, eu acho que para mais de R$ 30 um adaptador como esse. Bem em conta, tá? Você pode botar ele assim na posição antena que você que determina. Valeu, galera. Você curtiu? Dê o like aí e ajuda aí. Se inscreva também no meu canal para dar uma força, né? E quando você está inscrito, você recebe automaticamente as notificações dos vídeos que eu vou subindo, tá? Valeu aí, galera. Tem muita coisa para chegar dessa promoção que teve dia 11 do 11. Então fique ligado aí. Valeu, abração. Não se esqueça de se inscrever. Valeu, abraço.